E aí, pessoal, boa noite. Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Aqui é Carlos Pesca Cia. Estou hoje aqui gravando um vídeo de agradecimento a todos os colaboradores que me ajudam aí no canal Carlos Pesca Cia. Estou agradecendo por atingir a marca de 300 inscritos, que é muito, é pouco, eu sei, mas devagarinho chegaremos lá. Sei que a trajetória não é fácil. É demorada, é trabalhosa, mas com Deus no caminho, nós vamos conseguir. Agradeço mais o apoio de todos que me assistem, que dá o like, que se inscreve no canal, que compartilha. Sei que a força de todos e com o apoio de todos, eu vou conseguir. Todos, muitos conseguiram. E eu creio que, com fé em Deus, eu também vou conseguir. O meu canal é novo. Faz apenas 3 meses que eu fiz esse canal. Na verdade, eu fiz ele por acaso. Foi mais uma brincadeira. Eu fui lá no sítio, na casa da minha mãe. Aí lá fui fazer uma pesca. Aí peguei 2 peixes lá. Aí minha esposa, por acaso, falou assim: "Ei, filho, por que você não faz um canal e bota no YouTube?" Aí eu catei aquela ideia dela, disse: "Já meu filho, eu vou fazer." Aí fiz um canal, meu filho me ajudou, que eu não sei mexer muito com tecnologia, mas meu filho me ajudou bastante. Aí comecei, fiz 2, 3 vídeos, os 3 vídeos primeiros ficou de qualquer jeito, sem muita qualidade, até a filmagem eu filmei do lado errado. Se você entrar no meu canal, você vai ver aí que isso foi um vídeo assim, editado de qualquer jeito, mas fiz o canal, aí fui botando alguns vídeos, botei outro vídeo, botei outro, aí fui gostando, gostando. Aí eu sempre tive essa ideia de, sempre via no YouTube o pessoal com um canal no YouTube e eu achava interessante as pessoas fazendo aquilo que gosta e postar e filmar a sua rotina, seu dia a dia. E sempre gostei de olhar os canais no YouTube. E sempre admirei, principalmente de pesca. Eu nunca pesquei, fui pescador não, mas agora estou aprendendo com os amigos aí do YouTube, também me ensinando, dando as dicas. E eu estou acatando as dicas de muitos. E tô, devagarinho estou aprendendo. Também nunca pesquei em praia. Minhas pescas só em açude, em rios. Como tem aí uns vídeos meus aí no canal, logo no começo do canal. Aí em praia estou me adaptando. Tem alguns vídeos meus aí de pesca de praia. Não tem outros vídeos mais bacana. Aqueles vídeos com pegando aqueles peixes grandes, aqueles brutos, como fala a galera. Mas uma hora vai chegar. Um dia vai chegar essa hora. Eu vou fazer esse vídeo dessa forma. Agora aqui na minha região, aqui em Recife. O inverno chove muito, muito vento. Fui fazer umas 4 pescas, não deu nada, não bateu nada. Fica meio complicado pescar no inverno, entendeu? Mas vai chegar o próximo verão aí, vai abrir uma temporada boa de pesca aí. Lá para outubro, novembro, começa uma temporada boa de pesca. Aí vamos juntar com o pessoal aí para fazer umas pescas boas. E mostrar aí no canal. E agradeço demais a todo mundo. Essa marca de 300 inscritos para mim é uma honra, é uma glória de Deus. E não é fácil de atingir não, mas já atingi. E o melhor vem pela frente. Só dar continuidade. Postar alguns vídeos aí no canal de vez em quando. Um vídeo, 2 vídeos por semana. Que é para a galera ir conhecendo mais meu canal. E também não esquecer que o Carlos Pesca Cia existe, entendeu? Sei que Deus está no comando. E quando Ele abençoa e Ele quer, a gente consegue. É só a gente se esforçar e batalhar. Também eu agradeço demais aqui. Vou fazer aqui um agradecimento aqui aos parceiros aqui do YouTube. Que sempre quando eu posto um vídeo, eles compartilham, eles dão dicas, eles me ajudam, dão ideias.
e fala muitas dicas boas. Entendeu? Tá tudo anotado aqui. Eu vou fazer agradecimento a esse pessoal que é gente boa demais. Os caras, gente boa. Inclusive, o cara já é experiente no YouTube e experiente em pesca. Eu, como sou novato, não tenho muito experiência com pesca. Estou começando agora. Mas devagarinho eu vou aprendendo e vocês me ajudando. Eu vou chegar lá. Aí, pessoal, é aqui, ó. Agradeço muito aqui, ó, ao pescador de caiaque, que é um parceiro meu aqui de Recife. Gente boa. Boa demais, o cara já me deu muitas dicas. É irmão Fábio Alves, que todos os vídeos que eu posto ele curte, ele dá o like. Chega sempre junto. Eu também sempre curto os vídeos dele. É, o canal 32 Bade, que é um parceiro meu, gente boa demais aqui do Cabo. Que ele também sempre curte meus vídeos, dá dica, me dá força. Entendeu? Outro também aqui, ó. Além de a Viva, Daniel, que é um colega meu, até colega de trabalho. Ele também tem um canal no YouTube. E ele sempre me dá força, me dá apoio. E dá dicas importantes. Isso é muito bom, a gente ter apoio dos colegas assim, ideias de pessoas que querem ajudar, entendeu? Francisco Pesca Pesada, que é lá de Guarapari, Espírito Santo. Toda vez que eu posto um vídeo também, ele curte, ele dá o like, ele se inscreve, ele compartilha. Da mesma forma eu faço com o canal dele. Gente boa demais, Francisco Pesca Pesada. Estamos na área. É, o Bonito Fish também. É outro que também, sempre que eu posto o vídeo, ele tá junto. Ele tá sempre dando like, se inscrevendo, compartilhando e dando ideias. Isso é muito importante e eu agradeço demais esse pessoal. É, muita fé em Deus, muita paciência que tem que ter, muito trabalho. Iremos, conquistar aquilo que sempre almejamos. Eu sempre gostei de pesca, admiro demais os pescadores profissionais que eu vejo no YouTube, sempre, porque o meu sonho um dia é pescar em tal lugar, no caso na Amazônia, no Pantanal, ou fazer uma pesca marítima, pegar aquele peixão grande, isso é uma maravilha. Eu sempre tive esse sonho, mas um dia eu vou realizar. Inclusive fiz um dia desse um caiaque, eu e meu sobrinho fizemos um caiaque. Terminamos um caiaque, tá até no meu canal aí o caiaque. Não fizemos nenhuma pesca com ele ainda, porque assim que terminamos o caiaque foi quando começou a baixa temporada de pesca, muita chuva, muito vento aqui na nossa região. Aí não estava propício para pescar de caiaque. Aí o caiaque está guardado, mas vai chegar o próximo verão aí agora, a gente fazer umas pescas boas de caiaque. E pesca de caiaque também é show, é boa demais. Sempre eu assisto os vídeos dos caras e acho muito interessante. Beleza, pessoal? Isso aí foi um vídeo de agradecimento. Pelos 300 inscritos do canal Carlos Pesca e Cia. Isso é o começo de uma grande trajetória. E vai dar certo. E Deus está no negócio. E quando Ele está, tudo dá certo. É só a gente se esforçar e ter muita fé e determinação que a gente consegue. Nada vem de mão beijada, vem sempre com o trabalho. Mas tudo que vem com o trabalho vem com muito sucesso. Agradeço demais a todos. Tenha uma semana ótima para todo mundo. Paz para todos vocês. E que Deus abençoe a todos. Até a próxima. Fui.